lá no forró. Vou passar pra vocês agora como é que funciona essa pegada. É uma batida percussiva, pessoal. Você abafa aqui, coloca as mãos sobre as cordas, nessa região aqui, da 12ª casa. Chega, cansei, viu? Isso cansa. Na 12ª casa, você só abafa. Tá vendo? Não tem som nenhum, só abafa, só encosta a mão. E você usa os rufos de bateria, os rufos de percussão. Então você pode fazer, por exemplo, aqui, ó. O pedal, a parte para frente é a parte mais aguda, que você pode fazer como se fosse o aro ou a caixa da bateria. Ó. Ó. Fica nesse exercício aqui, ó. Para baixo e para cima, ó. Grave, ó, aguda, volta, viu? Ó, ó, isso é um exercício básico você fazer. Lembre-se que a parte do pedal para trás, você levantando o pedal do auá, é a parte grave, onde você toca nessa região de cima das cordas. A parte grave. E a parte aguda, você toca nas partes de baixo. Tá vendo? Da quarta corda pra baixo. Ó. Grave. Agudo. Então você vai fazer, ó. Acabou aí, ó. Aí você pode ficar variando também, se você quiser. Depende de você, o que você tem intenção de fazer na música. O tipo de repique, né? Percussivo. Ó. Aí dá pra ficar uns 2 minutos assim direto, né? Cansa pra desgravar. Ó. Ó. Viu? Ó. Fica variando. Na parte grave, viu? Pedal fica na parte grave e a parte aguda pra frente. Parte grave e parte aguda. Pessoal, não tem mistério, um abraço, fiquem com Deus. Quem não se inscreveu, se inscreva no canal, dá o seu like, pode compartilhar à vontade, pessoal. Um abraço. Tchau.